eu tô quietinha pra contar pra vocês o que aconteceu hoje. Então, hoje é terça, férias. Eu estava dormindo. E daí a minha mãe me acordou falando que a gente precisava ir até Floripa. Porque meu pai precisava resolver um documento lá. E a gente ia aproveitar pra, tipo, dar uma passeada, assim. Só que tinha horário pra gente chegar em Floripa. Então a gente saiu meio rápido, assim. A gente nem almoçou nada. E fomos, tá, beleza. Conseguimos chegar em Floripa a tempo. Aí, então vamos tentar passear. A gente tentou ir até a Lagoa da Conceição. A gente desistiu. Tava tudo parado, o trânsito. Aí a gente foi... A gente mostrou a UFSC pro meu namorado, que não conhecia. Aí depois a gente foi pro Beira-Mar Shopping pra dar, tipo, comer no banheiro, essas coisas, dar uma volta. E daí a gente resolveu pegar a estrada pra voltar. Gente, era muito trânsito. A gente demorou, tipo assim, 4 horas de Florianópolis a Balneário Camboriú, ou seja, muito tempo. Nesse meio tempo a gente parou no Porto Belo Outlet, que a gente nunca tinha ido, na verdade, eu nem sabia que tinha. E foi tipo, cara, eu fiquei chocada porque é muito, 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 muito mesmo parecido com os Outlets dos Estados Unidos. E eu realmente achei que os preços são mais baixos. A gente nem, tipo, comprou muita coisa, a gente tava super cansado já, já era quase 10 horas da noite. Então a gente só, tipo, deu uma passeada pra andar um pouco, se mexer, sair do carro. Fomos no banheiro, comemos e tal, mas eu fiquei, tipo, assim, impressionada com o tamanho. E tem projeto de expansão, que eu li lá nas plaquinhas. E tem realmente lojas com marcas boas e com preço, tipo, não é absurdamente barato, mas já é mais barato do que nas lojas, assim, da cidade, sabe? Então, foi bem interessante conhecer o lugar, fiquei bem impressionada, assim, porque, ó, achei show de bola. E aí voltamos, conseguimos chegar agora aqui em Psaz. São 11h30 da noite. Ai, ai, agora a gente vai tomar banho, ver um Netflix. Que é isto sobre o dia de hoje. E aí, gente? Então, né, outro dia, obviamente. Já são 4 horas da tarde e a gente acordou super tarde. Meu pai fez costela de almoço. E aí agora a gente ficou assistindo Vikings. Nós estamos completamente viciados em série, tipo, totalmente 100%. E agora a gente tá se preparando pra ir pra ele. Quero pegar um solzinho, que tá um dia lindo. Muito lindo, dêem uma olhada. Aí sentamos na varanda, jogamos pife e agora estamos fazendo um hambúrguer de costela. Ó, sensacional. Tá uma zona, mas está muito gostoso. Bom dia! Então, né, não sei o que aconteceu. Mas o meu mocinho ali, que tá aqui me olhando, me acordou 7h40 da manhã, por um milagre, porque ele é daqueles que dormem até 3 horas da tarde. E me acordou e falou, vamos pra praia, eu quero ir pra praia. E aqui estamos, na praia. Eu demorei umas 3 horas pra me arrumar, porque eu tava, tipo, a capa da gaita, né, o cabelo, eu dormi de cabelo molhado. Mas agora estamos aqui, vamos tomar um tererê, ficar de boa. E mais tarde, provavelmente, a gente vai lá pro balneário ver uns amigos do boy. Então lá. E é isso. Olha só, a gente vai pro balneário.
Aí, beleza, ficamos lá de boa, um amigo do meu namorado. Tomamos um açaizinho e tal. E daí nós conseguimos, por um milagre de Jesus, um táxi pra ir encontrar meus pais que estavam no shopping. Eu tô horrível, né? Eu sei, mas tudo bem. E daí a gente foi pra Joinville. Porque meu pai descobriu, tipo, ligaram pro meu pai que ele tinha que atender umas crianças lá, que era emergência. E daí era tanta gente que ele teve que atender que a gente acabou tendo que dormir em Joinville. Não tinha roupa, não tinha maquiagem, não tinha, tipo, não tinha nada, assim. A gente foi com a roupa do corpo pra lá. Eu ainda tenho bastante coisa lá, né? Porque, óbvio, eu moro lá, é minha casa. Mas o meu namorado, coitado, não tinha uma cueca, coitadinho. Não tinha nada. Aí pegou a roupa emprestadinha do meu irmão. E aí agora a gente voltou aqui pra praia e estamos aqui, bem da bolsa. Passou. Ontem foi a última noite do meu namorado aqui. Então a gente saiu tomar sorvete, assistiu o Netflix, ficou bem juntinho. E eu acabei de levar ele na BR pra que ele pegou carona com um amigo dele que tava aí levando não sei o que lá, não sei o que, que aconteceu, qualquer história. Mas enfim, ele foi embora e isso sempre dá uma dorzinha no coração, porque pra quem não sabe, a gente namora à distância, então. E a distância vai ficar maior esse ano, porque ele vai se mudar pra São Paulo. Então é bem, tipo, dói no coração. E agora eu tô indo com os meus pais pra praia. E mais tarde vou dar uma trabalhadinha no canal, no Instagram e tudo mais. É isso.